Olá pessoal, vamos falar nesse vídeo sobre um assunto que as pessoas me perguntam no canal, que é a compatibilidade entre as placas. A dúvida que surge é que se podemos usar uma placa em outro motor, se ela é compatível ou não, então é isso que nós vamos falar nesse vídeo. Antes de mais nada, vamos falar sobre as dúvidas que vocês têm nos vídeos. Postem aí no canal as dúvidas que vocês têm, mas elas têm que ser relativas ao vídeo em questão, porque eu respondo apenas as dúvidas relativas ao vídeo que eu estou propondo, certo? Se vocês tiverem alguma outra dúvida, nós temos o nosso fórum de discussão agora em www.tectronseg.com.br. Lá vocês podem colocar fotos e vídeos sobre o motor que nós podemos analisar melhor para responder a questão, ok? Então vamos lá. Bom, então está aqui, eu selecionei algumas placas para a gente fazer essa comparação. Aqui nós temos a da Garin G1, a da Omega Sat, da RCG, a Garin G3 e aqui nós temos uma placa genérica que é usada em qualquer outro motor. Bom, então notem que todas têm o mesmo princípio de funcionamento, os transformadores na fonte e os relés para fazer o chaveamento da saída. A principal característica que a gente tem que levar em consideração é o formato, as dimensões da placa, porque ela vai dentro de um compartimento certo para essa placa para cada motor. Por exemplo, aqui, a da Garin G1, nós temos as furações certinha e o tamanho certinho para colocar dentro do compartimento do motor da Garin. Aqui, a da Omega Sat, a mesma coisa, nós temos os parafusinhos certinho nos lugares para poder encaixar a da Omega Sat, da RCG e as outras marcas também. Bom, então essa é a principal dificuldade para fazer essa troca de placas. Geralmente a gente usa o mesmo modelo de placa para poder encaixar direitinho no compartimento do motor, porque senão ela vai ficar solta dentro do compartimento. A outra característica fundamental são as entradas para o capacitor, as entradas do motor e a entrada dos sensores. Começando pela entrada dos sensores, nós notamos que a da Garin ela precisa de um conector específico para poder fazer a conexão na placa. Algumas outras placas, como a Omega Sat, e com essa genérica aqui, ela tem as entradas para os sensores via borne, então a gente tem que abrir o fiozinho e colocar dentro do borne. Já nessas outras placas, nós precisamos de um conector específico para fazer essa ligação nessas placas, ok? Essa aqui da RCG, por exemplo, a placa antiga da RCG, ela era ligada via borne. Agora ela precisa de um conector específico para fazer essa ligação nela. Então, se vocês forem substituir uma placa antiga pela nova, já nota que vocês vão precisar desse conectorzinho que não vem junto com a placa. Outra diferença que notamos na placa é que algumas já têm a entrada separada para o capacitor, como essa da Omega Sat, a da Garin, a RCG. Essa genérica ela não tem entrada específica para o capacitor, então a gente tem que ligar o capacitor nos dois fios do motor, aquele que abre e que não fecha. Tem que identificar os dois fios do motor e ligar junto com ele. Mas isso é fácil também, porque no manual explica direitinho como fazer essa ligação. Outra característica que podemos encontrar é que as placas que usam a funcionalidade de freio e embreagem, por exemplo, elas têm esse transistor aqui que faz esse chaveamento. Então, as placas que não possuem esse transistor aqui, elas não vão ter esses ajustes, como essa placa genérica aqui que não tem esse ajuste. Às vezes podemos ter esse próprio modelo aqui da Garin G1, uso ou não desse transistor. Por exemplo, essa daqui não vem com ajuste de rampa, então ela não tem esse transistor de saída. Mas podemos encontrar também placas iguais a essa aqui que tem esse ajuste de rampa. Bom, então aqui nós temos a placa da PPA com seu respectivo compartimento. Então notem que ela tem a furação certinha para poder encaixar na placa e poder parafusar. E aqui em cima nós temos a ligação do capacitor. Aqui do lado nós temos os fios do motor que entra por aqui. Aqui nós temos a entrada do fim de curso que precisa do conector, certo? Bom, então essas entradas na placa é projetada especificamente para coincidir com as entradas dos fios do motores e com o do capacitor. Entenderam? Se nós colocarmos outra placa, provavelmente o fio do motor não vai chegar até lá embaixo, o fio dos sensores não vai chegar até lá em cima. Então, esse é o maior problema que a gente tem às vezes em colocar outra placa no compartimento errado. Agora, respondendo à questão inicial, podemos substituir por qualquer outro modelo de placa? Sim, podemos. A única diferença é que teremos essas dificuldades em arranjar a placa dentro do compartimento e ligar os sensores e a fiação nos conectores.
Então é isso aí, pessoal. Obrigado, até o próximo vídeo. Quem tiver alguma dúvida, temos um novo meio para trocarmos ideias, que é o nosso fórum de discussão em www.tectronseg.com.br. Entre na aba Fórum e faça a sua inscrição para o login. Então poderão postar as suas dúvidas e toda a comunidade irá lhe ajudar. Lembrando, para quem precisar de qualquer peça, temos na aba Motor de Garagem todas as engrenagens, placas, peças para qualquer marca de motor. A grande diferença de quem comprar no nosso site é que terá suporte pelo nosso fórum de discussão. É isso aí, pessoal. Até a próxima!